Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e convido vocês para um encontro com Jesus. 5 minutos de meditação e prece para o cultivo da paz, da harmonia e da saúde em nossas vidas. Eu convido você agora, minha irmã, meu irmão, a inspirar fundo, solte o corpo, relaxe. Neste momento, sinta-se como se estivesse num jardim, pleno de flores perfumadas. Sinta o aroma que envolve o ar. Você pode até mesmo recostar seu corpo sobre a relva macia e assim, sentindo aquele aroma do verde, sentindo as suas costas sobre a relva, você pode perceber uma energia saudável que brota do planeta. Essa energia penetra pelos seus poros, reavivando a sua paz, reavivando a sua vitalidade. Você percebe que há uma conexão profunda entre você e o planeta Terra. O seu corpo faz parte deste planeta, é a sua roupa espacial que permite que você usufrua das experiências que o planeta Terra tem a oferecer a você. Inspire fundo e vá permitindo que essa energia tome conta de todos os níveis do seu ser. E neste momento, deixe brotar no seu sentimento a compaixão pelos irmãos em humanidade. Expanda essa energia, irradie. Permita-se ser um canal dessa energia para todos os irmãos que sofrem, para todos os irmãos que sentem dor. Permita que todos os irmãos em humanidade usufruam dessa paz e da vitalidade que a Terra traz a você. E você deseja, neste momento, compartilhar com todos os irmãos em humanidade. É seguro. Na matemática da vida, nós temos o que damos. Você está expandindo o amor, está expandindo essa paz, expandindo essa energia para todos. Toda a humanidade, para todos os irmãos doentes que sentem dor, que neste momento eles recebam essas flores de amor. Jesus, nós te rogamos que possamos ser úteis a todos os irmãos que estão sofrendo, sentindo dores. Que eles recebam este amor, esta energia que brota da terra e passa por nós, que possa essa energia acalmar todo o sofrimento. Muito obrigada, Senhor. Sê conosco, agora e sempre. Inspire fundo e ao expirar, retorne ao seu corpo físico com a sua consciência desperta
e perceba o que esta meditação trouxe de energia, de paz e de compaixão a todos os níveis do seu ser. Cuide-se bem e seja feliz.